Olá, gente. Boa tarde. Para quem me conhece, tudo bom? Como é que vai vocês? Para quem não me conhece, meu nome é Eremita. Então, eu sou uma pessoa que sou evangélica. Antes de eu sair para fazer qualquer atividade, eu falo com Deus primeiro, né? E eu estava em casa orando a Deus, pedindo proteção, pedindo livramento. E vim mais o Pedro aqui em Minas Gerais, né, Itamarandiba. Tem esse rio aqui, né? E eu gosto muito de pescar nele, né? E aí eu vim pescar. Então, gente, antes de sair de casa, ore a Deus, peça a Deus livramento, né? E o Pedro, ele me pediu para eu pegar uma isca, né? Pra gente continuar pescando. E na hora que eu vinha por aqui, a cobra tava aqui. Pode ir pra fora? E aí o que acontece? Paradinha, durinha, imóvel, numa pedra dessa aqui, ó, gente, ó. Imagine, né? Olha a cor desse trem. Essa coisa, se a pessoa não tiver atenção, a pessoa pisa nela e recebe a porrada. Isso é uma cobra muito venenosa, pelo que eu tô vendo, porque ela ainda tá viva aqui, tá se contorcendo, né? E o Pedro tá passando a vara aqui, ó. Pega aí, toca nela aí, Pedro, na cauda aí, ó. Ela tá se contorcendo, gente, olha aí, ó. O que faltou para essa coisa aqui, ó, ter me picado. E outra, o pescoço dela ficou largo, né? Ela ficou agressiva, então... Meu marido agora vai jogar lá no mato, né? E eu tô em estado de choque aqui, gente. Então, meu nome é Eremita, vou voltar pro meu lugar onde eu tava pescando, né? Pedindo a Deus mais ainda livramento. Porque esse aí eu vou dizer, viu? Deus é maravilhoso. Aqui é o lugar, gente, ó. Aqui é o lugar que eu pesco. Entendeu? Esse lugar maravilhoso aqui, ó. Essa cobra não vai tirar minha alegria, não, né? Eu creio que Deus está aqui nesse lugar. Olha a luz de Deus ali na frente, ó. Tá vendo aí? Deus, ele está aqui. Deus, ele está aqui, né? E ele está tomando conta de nós. E do povo de Itamarandiba, do povo de Minas Gerais, de vocês aí de Salvador, do Lobato, de vocês aí da ilha de Taparica, né? Repare, a lua tá ali, né? Mas o sol tá bem aqui, ó. Então, Deus, para te dar uma vitória, ele é capaz de parar o sol e a lua. A lua tá ali e o sol tá bem aqui, ó. Então, gente, eu só tenho a agradecer, né? A Deus por ter me protegido e não deixar daquela cobra me picar, viu? Fica com Deus, ore aí, continue orando. Vocês aí orem por mim, orem pelo Pedro, né? E é isso aí, gente. Eu tô um pouco meio sem graça, que quase eu piso naquela coisa ali. Tô um pouco desanimada, mas a fé em Deus continua dentro de mim, tá? Fica com Deus.